E temos muito gosto em voltar cá. Foi o primeiro final do jogo para ontem. Portugueses chegarem, temos muito gosto em estar de volta. O japonês, através do povo de Hanegashima, alegra-me profundamente que a espingarda tenha sido utilizada para unificar o Japão e para estabelecer a paz que o povo merece e que o povo sempre persegue. Hinawaju, 1543年に Hinawaju がこちらに伝来するのですが、これは人を殺傷する能力を持ったこの武器が日本の統一、そして日本の平和につながったっていうふうに先ほど市長さんがおっしゃいましたが、そのことを聞きほっといたします。Thank you.